Seja bem-vindo ao nosso Sala Antagonista. Hoje eu vou falar aqui com Carlos Nepomuceno da Silva Júnior. É, pode ser só Carlos Júnior. Só Carlos Júnior, né? Vocês já vão conhecer ele, calma. Calma, muita <laughs> calma. O Carlos é filho do fundador do Frango no Pote, que é uma cadeia que hoje tem 40 franqueados, 70 lojas em operação em 17 estados e mais 10 em implantação, e no ano passado faturou 110 milhões de reais, o que rendeu para o Carlos no alto dos seus 25 anos, né, ele assumiu a, a presidência, né, o cargo de CEO do Frango no Pote em 2019. Então, quatro anos mais ou menos, rendeu a ele uma aparição bombástica no finalzinho, do ano, no finalzinho de 2023 na, na lista do Forbes Under 30, que é um, uma chancela de sucesso para esse pessoal que está abaixo dos 30 anos. Ele vai explicar isso, o que, que significou isso para ele, e a gente vai entender um pouquinho mais sobre o frango no pote e como é que essa história começou. Carlos Júnior, meu querido, seja muitíssimo bem-vindo à nossa sala antagonista. E eu queria começar, como eu tenho feito aqui com todas as conversas, sabendo sobre sobre você, né? Nasceu uhum. em Brasília, pelo que eu entendi da conversa que a gente estava tendo. Isso. E rapidamente foi foi movido para dentro do frango no pote, porque o frango no pote começa quase junto com você, né? Explica para gente como é que isso começou. É, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês contando um pouquinho da história da minha família, que é a história do frango no pote, né? Igual você falou, eu cresci no frango no pote. É o frango no pote. Ele veio de uma ideia logo após a gente fazer uma viagem para os Estados Unidos, é, de Trazer um frango frito, mas 100% brasileiro. Então, meu pai teve essa ideia é, ali em Brasília de montar uma coisa meio caseira é, na área da churrasqueira da casa dele e fazer uma dark kitchen. Mas com esse foco de trazer um frango frito 100% brasileiro. E nem existia essa ideia de dark kitchen ainda, né? Não, Não com existia. Esse nome, nem o um termo é, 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 era. Nem o um termo. Então, Mas ele começou a fazer isso. No primeiro dia teve cinco pedidos. A gente, ah, caraca, vamos, vamos, entendeu? Era uma coisa bem caseira na né? época. Eu era criança, tinha 13 anos, não conseguia estar tá tão dentro da operação que não estava que na escola. Mas né? era uma coisa de fim de semana. Seus pais tinham empregos? Não, era à noite. À Sempre noite? Meu pai trabalhava de 8 às 18 e aí à noite ele tinha esse a mais. Os dois trabalhavam no Frango no Que pode... era um complemento de renda da família. Exato. É meu, meus dois pais são pedagogos, meu pai e minha mãe. E meu pai, ele é pedagogo pós-graduado em administração escolar e trabalhava numa escola que trabalhou há 20 anos. E aí, só porque ele sempre teve essa veia empreendedora muito forte e mesmo trabalhando na escola, ele tinha, tinha lanchonetes, construía casas para vender e, e, e engrossar o caldo financeiro da família. Ah, essa viagem para os Estados Unidos em 2011 é a primeira viagem de vocês para os Estados Unidos? Foi a primeira viagem para os Estados Unidos e aí foi quando a gente conheceu os Estados Unidos efetivamente e, é, e conheceu o frango frito -Frit americano. E aí a gente a gente sempre minha família gosta muito de comer, a gente <laughs> gosta. E a gente conheceu a mar, as marcas americanas e trouxe essa ideia. Porque não tinha em Brasília. Não existia frango frito em Brasília. E aí meu pai começou com uma receita de sucesso. Então ele começou ali... E ele fazendo, inventou. Ele inventou a, a receita. Hoje o frango no pote não é a mesma coisa que era antes. Porque hoje eu, eu adaptei. Aí eu vou te contar um pouco é, da minha história pra isso. Vamos chegar lá. E aí o frango foi crescendo. E aí cresceu tanto que não conseguiu ficar dentro da casa dele. Aí ele teve que abrir dizer, uma vocês loja. Vocês estavam lá em Arniqueiras. Que é um isso. lugarzinho, para quem conhece Brasília... ele. De uma cidade de satélite, pertinho, Isso. coladinho Colado Águas Claras, Claras e Parkway ali. Isso. E aí fazia na garagem, digamos assim. Se fosse uhum. o Steve Jobs, era na garagem. É. Mas como é, no, é um frango, precisava de uma churrasqueira. É. Fazia na churrasqueira e vendia. Ninguém nem comia ali, só... Ou tinha Não, aquela... Era só, de, só, só dele porque era na casa dele. E, e meu pai sempre foi muito muito criterioso com excelência qualidade etc e ele falou velho não vamos colocar aqui dentro de casa para que ele ficava meio envergonhado de ser dentro de casa Sim. aí ele mandava delivery só que ia tão bem que as pessoas falavam velho a gente precisa achar essa loja porque a gente precisa <laughs> comer lá né é, e aí ele abriu uma loja no, no, na tinha um comércio na frente do condomínio que a gente morava e aí ele abriu essa primeira loja e aí começou a decolar e aí quando ele, no mesmo ano ele abriu em Águas Claras que é uma cidade super nova, super recente ali em Brasília, só prédios, né? A gente fala que é a Manhattan de de Brasília. É, exato. Manhattan é, do Cerrado. Né? É, isso aí. <laughs> e aí foi quando bombou. Pra você ter ideia, para quem conhece Brasília, Asa Norte fica muito longe de Águas Claras. Tinha pedidos que as pessoas faziam de Asa Norte na loja de Águas Claras. E aí foi quando o frango começou a decolar. E aí muita gente começou a procurar meu pai para ser franquia. E ele nem sabia o que, que era franquia. Ele velho. Não sei o que, que é. Ele contratou uma, uma consultoria especializada para fazer um business plan e moldar o um negócio para ser franquia. Isso em 2013. E aí foi quando o franco começou a decolar e abrir bastante loja ali em Brasília. E aí foi quando eu comecei a começar a tentar entrar no negócio, entender porque eu sempre fui muito apaixonado por gastronomia. É, sempre assisti muitos programas, sempre cozinhava para a família, eu gostava muito, me deixava em paz quando eu cozinhava. E meu sonho era ser chefe de cozinha. E aí eu, foi, eu comecei a, a frequentar as lojas, né? eu falava pro meu pai, falava, pai, pô, o conceito de franquia, pra mim, é padronização. A gente vai num frango tal, é um frango, a gente vai em outro, é outro. Não tinha uma padronização consistente. Aí ele falou, filho, então entra para me ajudar, já que você, né, você tá tendo essa tá dando visão. Pitaco, então vamos trabalhar, então, vamos né? Trabalhar. Vamos trabalhar. E meu pai sempre foi muito de deixar tirar a gente da zona de conforto pra gente se movimentar e, e evoluir, né? como pessoa, como ser humano, etc. E a gente, e ele sempre ficava muito em cima da gente para a gente estudar, para a gente ir para a faculdade, para a gente aprender e tudo mais. Então, falando sobre, sobre faculdade, você fez... Foi faculdade de gastronomia? Foi? foi faculdade de gastronomia. Já Isso foi quando? Quando eu comecei a entrar no, no frango, é, eu, eu moldei o setor operacional, mesmo sem ser um técnico de gastronomia, e aí eu ele tinha 15 16 anos com 16 anos eu decidi sair da escola e aí eu fiz um processo de me adiantar para ir para a faculdade de gastronomia e essa essa decisão partiu de uma conversa que eu tive com meu pai falei pai pô, eu eu tinha notas muito boas eu fiz teste de QI para sair tudo mais e o sonho da minha mãe é que eu fizesse direito pra passar no concurso público, que é pra, acho que é isso que o pessoal de Brasília nasce para fazer, concurso é. público. Aí eu falei, pai, eu, preci, eu quero fazer uma coisa que, velho, eu ganho uma grana e fique feliz. Aí ele falou, é, acho que é a frase que ele falou até meio clichê: ele falou, velho, vale, que você fizer, se você fizer com coração satisfeito, você vai ser bem sucedido. E aí mal ele sabia que a gente tava. Que, o destino estava me moldando para ir para o frango no pote. Saí da, da escola, fui para a faculdade de gastronomia com 16 anos e me formei com 18. E nesse período já trabalhava no frango no pote. A faculdade de gastronomia você fez onde? Eu fiz no IESB. Lá em Brasília. Brasília. Lá em Brasília. E aí eu fiz essa faculdade, já trabalhava no frango, só que o meu foco não era o frango. Eu tinha um sonho de morar fora e, e, e ser chefe de cozinha mesmo, ter meu restaurante, etc., e aí, em 2018, quando eu me formei, eu falei pro meu pai, pai, eu vou embora para os Estados Unidos. Vou para Disney. Vou, é, vou morar fora. <laughs> e aí foi um baque para ele, porque eu tenho mais duas irmãs, eu sou o único filho o homem dele. Eu, a gente é muito apegado um com o outro. E ele falou, velho, você vai embora e tal. Aí eu, Ué, eu vou embora. Porque cara. você já ajudava. Já parece. ajudava no frango. Só que não era o meu, meu sonho, não sonhava frango não, no pote. E já era grande, já era um negócio que já tinha crescido bastante. Na né? época tinha 16 lojas. Já era alguma coisa. Pro o período é. de história, sim. E aí eu fui morar fora. Tudo no Distrito Federal ainda. Tudo no Distrito Federal. Aí eu fui morar fora, fui morar em Boston um tempo. Eu fui para ficar lá mesmo. Independente de visto, eu ia ficar nos Estados Unidos. Trabalhei, estudei. Olha aí, ó, o pessoal da embaixada agora não tem problema mais. Não né? tem mais, tudo regularizado. <laughs> e aí a gente começou a... Aí eu fiquei lá por um tempo e aí tava para estourar meu visto. Aí eu falei, velho, vou ficar ilegal, não vou. Acho que é meio ruim né, essa sensação de ficar ilegal. Estava estudando inglês, então imagino que o seu visto era seis meses. Isso, isso, isso. Meu pai me ligou na época, que era uma época que o, o, o país não tava tão bem. A economia tava meio volátil ali em 2018, né? E aí ele me ligou e falou, filho, ó, tem alguns sócios meus que estão saindo, que na época tinha dois sócios, volta para me ajudar, porque eu não consigo ficar sozinho e tal, acho que eu não vou conseguir tocar isso daqui sozinho. E seu pai ainda estava trabalhando já tinha abandonado a escola? já tinha saído já. da escola. E aí eu sentei na escada da, da casa que eu morava e comecei a refletir, falei, velho, meu sonho é morar fora, como é que eu vou sonhar o sonho do meu pai, que era o frango no pote, né? E a gente tinha até uma rixa um pouco... Com o frango, porque a gente via que às vezes tirava meu pai de dentro de casa, né? Porque ele ficava trabalhando na escola, depois no frango, aí depois só o frango, e ele tirava ele de perto da gente, com o filho, né? E aí acabou que deu um estalo na minha cabeça na hora que eu tava lá na escada, falou, e pensei assim, velho, volta, vamos tentar fazer o frango crescer tanto que você vai poder morar onde você quiser. Você vai poder ter a vida que você quiser. E aí foi o que eu fiz, aí eu comecei a sonhar frango no pote, aí eu voltei, Ali em setembro de 2018. Lá, lá em Boston você chegou a trabalhar com gastronomia? Conseguiu ou não? Alguns restaurantes eu fui para ter uma experiência. Trabalhou é, de sous-chef. Trabalhei, trabalhei de sous-chef, trabalhei de lavar prato, trabalhei de <laughs> isso tudo. É, assim, é, nem é. diz é. o meu pai quando eu estava fazendo jornalismo. Ele falou, mas você precisa arranjar um emprego de pai, eu acabei de começar é. a faculdade. Ele falou: não, mas começa de baixo. Começa como jornaleiro. Vai é, é isso aí. Então vai mas eu, trabalha, eu trabalhei tudo. de tudo lá. Porque a minha ideia era... Quando eu fui morar fora, a gente não tem um berço rico em casa. Meus pais sempre foram muito batalhadores. Seus pais, inclusive a gente conversava antes aqui, seus pais são do Nordeste. Não, eles nasceram em Brasília. Nasceram em Brasília, já. Meus avós são todos do Nordeste. E, e foram, foram para Brasília na construção, na construção de Brasília. São candangos mesmo. São candangos. É, e aí, meus pais sempre foram muito batalhadores. E quando eu fui para os Estados Unidos, meu pai não tinha uma condição de ficar me bancando lá. E eu também não queria, porque eu quis ir para criar uma independência financeira na época da escola eu até vendia cookies para não precisar de mesada pra você tem <laughs> ideia é, e aí eu fui trabalhei de jardineiro trabalhei de pintor trabalhei o de que o que apareceu que apareceu trabalhava e aí quando eu trabalhei nos Estados Unidos eu comecei a ver várias dark kitchens e eu falei, velho é um conceito que eu nunca tinha visto e eu tinha um amigo que ele era driver de Uber e às vezes eu ficava com ele no carro para ajudar ele e tal, e eu via vários restaurantezinhos que era só a porta. Eu falei, velho, esse negócio aqui tá bombando o delivery né, aqui nos Estados Unidos. E aí, quando eu voltei para o Brasil, em 2018, eu voltei com essa cabeça de ah, vamos fomentar delivery, vamos fomentar processos. E aí eu assumi a diretoria operacional da empresa, e aí em 2019 a gente teve um crescimento abrupto. A gente cresceu 93% de faturamento mês a mês, que foi o que... O que deu está no meu pai para ele falar, filho, vai tocar a frente da empresa. Foi quando eu virei CEO da empresa. E foi em função de. Vocês montaram uma Dark Kitchen lá? Não. Ou só não, a gente melhoraram a gente, o processo de A gente de melhorou o processo de delivery, fez parcerias de exclusividade com, com plataformas de delivery, que a gente tem parceiros muito fortes. E eu montei um modelo de Dark Kitchen na época, em 2019. E ele cresceu muito. Só que a gente não acredita que o modelo de Dark Kitchen gere força de marca. Então a gente não expandiu com esse modelo. A gente expandiu com o modelo de loja. Para a pessoa ter a experiência aí ir na loja e também pedindo delivery. E a gente fomentou esse processo para crescer. Foi onde a gente deu um boom. E aí, no final de 2019, eu assumi como CEO da empresa. E eu falei, velho, estamos crescendo. Na época já tinha 20, 22 lojas. A gente está crescendo, está com o processo, tá com... a receita já está crescendo também. 2020 vai ser nosso ano. A gente vai bombar, vai crescer, vai, vai faturar muito. Aí veio a, a pandemia. Aí veio a pandemia. <laughs> Graças a Deus, a gente já estava preparado com delivery e aí a gente só surfou essa onda. Então, para a gente foi um período muito bom durante a pandemia, que você conseguia um, uma negociação melhor de aluguel e tudo mais. E no meio da pandemia, a gente começou a, a crescer muito a empresa. A gente triplicou o frango no meio da pandemia, em pandemia e pós-pandemia. E aí foi quando a gente começou a expandir para fora de Brasília. A primeira franquia fora de Brasília foi quando, você sabe? Foi ali em 2020. Onde 2000, foi? Logo, foi em Guarulhos. Aqui, aqui, aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo. E aí começou a expandir, abriu Goiás também, Goiânia e tudo mais, e aí cresceu muito a franquia. A gente começou a reestruturar os processos que a gente imaginava que já estava azeitado, e quando você cresce, você precisa remodelar tudo isso. E aí foi, o tempo foi passando, e né, a franquia foi amadurecendo e modelando para crescer o faturamento com franqueado saudável, com franqueado é, robusto, e aí a gente está hoje com uma empresa com 70 unidades abertas em 17 estados, que teve um faturamento ano passado de 110 milhões. Aí saiu Forbes Under já, já fez uma, um quadro da... da da foto lá, não? Já, já ah, achei ah. sim. É, a, mãe, é, na... a mãe deve estar super, super... Total, né total. Não tá arrependida do negócio do não, direito, não, e, né? E quando ela, engraçado, que quando ela, quando eu falei, ah, mãe, eu vou fazer gastronomia, ela falou, meu Deus do céu, filho, você vai passar sua vida esquentando sua barriga no fogão, <laughs> eu falei, não, mãe, é meu sonho, não é bem assim, aí hoje ela vê, fala, fala velho, como as coisas têm propósito, né, então, já estava sendo um molde para o futuro. Agora, obviamente, você é, um menino, você é uma pessoa nova, né? Você é um Sim, menino. Uh -huh. é, é, e aí, sem. sem... Claro. Você é novo, tá na frente de uma operação grande. Sim. Seu pai continua com você lá? O meu pai ele saiu da frente da empresa e ficou como diretor financeiro. Então, ele me dá esse braço financeiro e de, de experiência que às vezes eu possa não ter. Mas a gente também tem toda uma governança corporativa bem estruturada que a gente tem conselho de, conselho de sócios que a gente faz comitês e etc para aprovar são quantos sócios eu... hoje na, na... hoje são meus dois pais e mais um sócio terceiro entendi e, ele... e eu né e você é. o, o porque o seu pai falava que tinham dois que estavam saindo né eles tava saíram embora. e eu peguei a parte de um deles tá antes disso o, o... Forbes and the 30. como é que você recebeu essa, essa... Era uma coisa que estava na minha bucket list, né, tipo, de, velho, eu quero estar na Forbes. É... E aí a gente fez todo um trabalho com a nossa assessoria de imprensa, pessoal da da, da MD Content. E a gente começou a trabalhar para criar relevância para mim, para o frango e etc. E foi uma coisa que foi natural de acontecer quando as meninas me ligaram, falou, ah, você foi selecionado para Forbes. Eu falei, cara, tipo assim, eu falei, não, não é, acho que, eu, que não é verdade. Só deixa sair pra gente ver se é verdade mesmo. E aí, marcamos a entrevista com o jornalista e tudo mais, e era real. Então, você, você fica num, num negócio que você parece que tá sonhando acordado, como é, né? como é que isso atrapalha a sua juventude hoje? Porque você começou a trabalhar muito cedo. Sim. É, atingiu um patamar muito alto, uhum. muito rápido. Sim. Com né? 2019, né? Você tinha 20, 21. 21. Teve dificuldade para você assim, de, de lidar com a vida de jovem, antes da parte da parte corporativa. Eu sempre fui um jovem muito calmo, fui, nunca fui um jovem de De balada, de balada essas coisas. Nunca não. fui, sempre fui muito tranquilo. E quando eu saí da escola foi porque eu não estava mais conseguindo, sabe, quando você está na escola e tem aquelas rodinhas de amigo, eu não estava conseguindo mais ter a conversa que eles tinham. Acho que minha cabeça já estava um pouco mais evoluída e amadurecida. Uhum. E quando eu fui para a faculdade, a faculdade de gastronomia, muita gente faz por hobby. E eu fui fazer à tarde. Então a idade média da minha turma era de 35 anos. Então eu tive que me amadurecer para conversar com esse pessoal. <risos> e <risos> eu era tipo assim: eu, eu me chamavam um de dentinho de leite lá. Ah, o Carlinhos vai vir aqui tal. e tal. Eu, e eu fui conquistando a galera e fui amadurecendo. Sempre, Tudo na minha vida foi muito rápido. Eu casei com 21 anos. Porque, Você é casado, é isso, isso que eu ia eu falar? Casado já há quatro anos, já tenho uma princesinha também, a Estela, que a gente teve ano, é, faz um ano e meio. É, a Estelinha tem um, um aninho ali, e já tem minha família com 25 anos. É acelerado, né? Então, só acelerado. E eu acho que as coisas fluem natural. Acho que agora a Forbes deixou a régua bem lá em cima, né? <laughs> Mas o que eu fico pensando é. Se com 25 anos já cheguei nesse patamar, com 50, às vezes pode estar muito melhor, né? É, então, então, qual, é, qual é o sonho, Qual é o seu sonho? Afinal de contas, você falou que E, e é natural né? uhum. ser um menino novo, ou a gente passa por vários sonhos. Eu quis ser jogador de futebol, obviamente, não deu certo. <laughs> é, pensei em outras coisas. A gente tá e até essa, essa, essa como a gente vive muito mais hoje né, do que viviam os, os meus avós. É, e as gerações anteriores a gente acaba passando por várias fases na vida que são que são que a gente acaba mudando uhum. você você pensa nisso hoje é o frango no pote uhum. a ideia por exemplo em Brasília tem uma marca forte de comida também de fast food que é o Girafas Sim, que também saiu de Brasília e hoje tem eu não sei se ainda tem mas chegou a ter lojas no exterior chegou a ter lojas nos Estados Unidos uhum. se não me falha a memória esse, esse é o plano esse é o sonho qual é o sonho grande né que agora tá Sim. tem essa coisa do sonho grande qual é o sonho é. grande hoje eu vivo pro frango no pote a gente eu dedico minha vida pro frango no pote para minha família e a gente tem um, um princípio nosso ali dentro eu com os diretores da empresa com os coordenadores que o frango ele tem que continuar independente da gente então se eu tiver atrapalhando o frango eu tenho que ser o primeiro a levantar a mão e sair do frango então, a marca tem que continuar é, o meu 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 foco com frango, minha missão com frango, meu sonho grande com frango é deixar a marca conquistar o Brasil. Então, a gente conquistar como um girafas conquistou, pô, os caras já têm mais de 400 lojas no Brasil todo, são inspiração para a gente, são amigos nossos. eu ia perguntar exatamente isso, vocês se conhecem? Sim, conhecemos. Eles é... começaram muito novos também. Né? Sim, total. Conheço muito o, o, os filhos, o Carlos tem um pouco de contato. Mas são inspirações para a gente. É, pô, os caras dominaram o Brasil, né? Foram para o exterior também. Eu também não sei se continua. Se continua. É, mas para o frango, eu quero muito conquistar o Brasil e quero começar uma internacionalização. Muita gente me procura e fala, Júnior, vamos abrir nos Estados Unidos, vamos abrir no Paraguai, etc. Só que eu, eu tenho uma coisa comigo que eu penso qual o sentido de eu ir para fora se eu nem conquistei meu país ainda, entendeu? Então eu quero dominar o Brasil ser o maior frango frito e o melhor frango frito porque também não adianta você só ser o maior e não ter uma qualidade de excelência. É, então a gente quer ser o melhor frango frito do Brasil para aí depois a gente começar a conquistar por fora América Latina, Europa, Estados Unidos e a gente tem esse princípio de crescer. Não sei se eu vou estar à frente da empresa quando começar a crescer internacionalmente, mas eu quero fazer esse, dar esse pontapé inicial para a empresa começar a partir para isso. Suas irmãs entraram no negócio também ou não? Eu tenho uma irmã mais velha que ela mora nos Estados Unidos, ela foi para lá é, estudar também, só que ela casou e ficou por lá. Tem até meu sobrinhozinho lá, lindo, ou... e meu cunhado é militar. E minha irmã mais velha, ou minha irmã mais nova, ela é de Brasília, tem, se eu não me engano, é 19 anos. Confusão. É a confusão. Tá, eu esqueço. Ó, a confusão. É, sempre esqueço, mas é minha irmã mais nova, ela hoje trabalha como estagiária no Frango, porque ela também não deixa ela, <laughs> eles entrarem como diretor. A gente tem esse negócio da pessoa crescer lá dentro. Mas você entrou como diretor, né? Você mas já eu deve come... ter ouvido não, essa frase não, também. Mas não? você acredita que eu não entrei? Eu entrei como treinador. Ah, é? é eu entrei como treinador do frango porque não existia. E aí e a gente começou tal... a moldar o setor de operações. Aí eu fui de treinador, depois fui para consultor e fiquei como consultor. Porque eu dava. É princípios de gestão, treinava franqueado, treinava na cozinha. Esse, esse conhecimento você tirou de onde? De, da faculdade Sim. de gastronomia e também estudando muito, sempre busquei muito conhecimento, porque acho que conhecimento ninguém te rouba, né? Exato. Então fui muito atrás, corri muito atrás, fiz um cursinho de Harvard Business School, fiz agora eu tenho MBA de gestão empresarial é, da GV. E sempre busquei muito conhecimento para me aprimorar como pessoa e evoluir, porque eu tenho, eu tenho tem em mim que o ser humano foi feito para evoluir. Sempre que as pessoas falam, ah, porque eu não consigo fazer tal coisa, eu falo, velho, consegue, é só você querer. O ser humano foi feito para evoluir, senão o mundo não estava como está. É, não, e a sua experiência até agora, pelo menos, foi muito vencedora, né? Não... Sim, total, mas também foi muito árdua. Não, tá? no, no, eu, eu, não é, eu estava comentando, comentando com outro entrevistado. Que a gente fez aqui no sala outro dia, que era é justamente isso. Uma coisa que você nota em todo empreendedor é que não tem ninguém, ninguém que eu conheci nessas conversas todas chegou onde chegou com pouco trabalho. Pode não chegar muito longe. Com muito trabalho, mas sem muito trabalho não chega longe. Isso aí não, é uma condição Exato. obrigatória. E como eu, como eu sempre tive essa paixão por gastronomia, hoje eu que crio os produtos do frango. Então frango no pote hoje é a minha receita. Então tempero, empanamento, hum. tudo com o foco de ser brasileiro. A gente tem até uma frase que a gente sempre fala que é todo mundo quer ser frango frito americano e o frango no pote é o verdadeiro frango frito brasileiro é a única marca que bate no peito e tem orgulho de ser brasileiro. Que eu acho que é uma coisa que todo brasileiro nasce com com isso, desse negócio de ah, não quero ser brasileiro, quero morar mas fora. Mas você continua porque a, a vida acabou traz, levando você para uma parte mais de gestão. Sim, total. Corporativa, eu continuo, eu tenho um, toda uma equipe para fazer isso, mas eu continuo aprovando os produtos e os produtos. E continua estudando gastronomia não? Não tanto. Mas eu sempre tento inovar, aprender um pouquinho mais, mas hoje é mais gestão mesmo. Só né? cozinha em casa, então. Só em casa. Eu você que cozinha em casa, É, eu que cozinho em casa. E aí o que acontece é, é: a gente, o meu desafio, que você falou, ah, começou como diretor. Meu desafio não foi tanto esse, foi com os meus franqueados, porque não começo de uma franquia eu tem ia... muito centro paternal do negócio estar tá ali, porra, eles falavam com o Carlão, que o meu pai de Carlão. Falavam com o Carlão, agora não vai falar agora mais. É o é e aí começou a gente começou a trazer uma gestão mais profissional de não ter tanto esse contato tipo toda hora entendeu ah, ligar para ah, resolver tal problema não tem uma equipe para fazer isso entendeu e o meu desafio foi mas não mudar, assusta o franqueado assusta o franqueado muito chega aí aparece você muito né muito muito e o que, o que eu tive que, que eu é eu não, na cabeça hein? dos franqueados e da equipe foi eu não sou o filho do dono é, então, essa, essa, é uma, eu não, essa é uma Eu não tô ali só porque eu sou filho do dono, eu tô ali porque eu conquistei. Eu Perfeito. tive um crescimento. Mas no começo tem, sempre tem. Claro. E minha equipe tem uma equipe com isso idade de. não chegou a te abalar em momento nenhum. Ah, chega. Claro. Você ir pra casa Pô, só tô lá porque eu sou filho não, do dono ou é, não? É, ficava. ficava, <laughs> velho, o que, que, que eu vou é, fazer? O que, é isso que mesmo? eu vou fazer para eu não ser o filho do dono? E eu sempre tive muito disso. A minha vida sempre foi isso: de ser filho do Carlão. Por quê? A, a escola que meu pai era coordenador, eu estudava nela. <laughs> Tudo que eu fazia, ah, você está fazendo isso, porque você é filho do Carlão. Sempre a você sombra tá fazendo, do pai. Eu tá falando, velho, mas eu não estou fazendo nada, eu estou sobrevivendo aqui na escola, eu não sou só o filho do Carlão, entendeu? E aí a gente começou a quebrar isso. E eu acho que a gente só quebra isso com muita humildade. É, principalmente com a equipe interna, de tirar esse negócio, de ah, você é só o filho do dono que está mandando na gente, pra, não, você é nosso líder. Então com muito respeito, com muito conhecimento e muita humildade, eu, hoje eu chego com a minha equipe e eu falo todos os meus meus minhas dores, todos os meus defeitos para eles pra eles me ajudarem, porque eu falo, velho, a gente aqui é um só, a gente é falando no pote. Eu tô tendo esse, essa, essa dor, eu preciso que vocês me ajudem. E eu tento me cercar das melhores pessoas para fazer o um negócio prosperar. Entendeu? E hoje a gente desvencilhou essa questão de ser o filho, do, ser dono. filho do dono. dono hoje todo mundo enxergar ah, o Júnior é nosso CEO, o Júnior é Tá pois então frente, e o seu filho. pai ele trata você como se ou de vez em quando ele falou oh, papará que quem manda aqui sou eu sou seu pai e vamos vamos que vamos o que que acontece <laughs> a sucessão ela aconteceu de uma forma muito natural ele foi uma decisão dele não foi uma coisa imposta claro no começo foi muito difícil muito difícil meu pai ele é uma pessoa nossa, ele é complexo. Ele é uma pessoa que, tipo assim, oh, se ele... Vou trazer o Carlão se, aqui é, se ele entra aqui com a gente, ele contagia o ambiente. Ele gosta de conversar, fala com todo mundo, é uma pessoa super comunicativa. Só que ele também é uma pessoa muito cabeça dura. E aí eu fui moldando isso nele, entendeu? De tipo, pô, você me colocou aqui, então o meu desafio era ser chefe dele, né? Velho, você me colocou aqui, então você tem que deixar que eu decida. Mas a gente só conquistou isso. Hoje a gente tem uma relação super tranquila. Eu decido tudo da empresa. Ele já sabe disso. Franqueados às vezes ligam para ele e falam: Carlão, não eu falo Não, fala com, é é com o Júnior. Fala com o Júnior, não fala comigo. não. A gente tem uma coisa muito tranquila. Mas eu conquistei isso dele com muito respeito também. De às vezes, no primeiro momento, abaixar a cabeça e entender: pô, é meu pai, não vou desrespeitar ele. É, e depois chamar no canto e falar: ó, vamos melhorar isso e tal. Os nossos arranca hoje são todos só eu e ele numa salinha fechada, <laughs> sem a equipe ver, para não, não contaminar isso dentro da equipe. Mas foi um desafio gigantesco também, é, conquistar isso, conquistar esse respeito dele, porque eu acho que cria esse, esse receio inicial, né, de pô, o moleque de 21 anos está tocando a empresa que é a nossa vida. É a vida dos meus pais, é né? a nossa eu entendi, vida. É, agora eu estou entendendo que ficou, foi ficou isso a vida que ficou. Do, a vida da Todo minha mundo família virou tudo frango, pra no virar pote. frango no pote. Exato, então, tipo assim, meus pais têm loja, é, a gente tem a franqueadora, eu tenho loja, então virou a nossa vida. E aí meu pai ficava nesse receio de, tipo, a, a corda, eu vou dando corda até soltar tudo, entendeu? Só que ele ficava segurando a rédea bem é, no começo, pra, porque também era a nossa vida. E se desse algum problema. Ele que ia, ia ter que resolver, né? Bom, a franquia hoje é, é de médio porte, assim, né? Só médio porte, médio porte. É, quanto que um franqueado precisa ter para abrir um, um negócio com vocês? Hoje o nosso investimento inicial está partindo ali de 399 mil até uns 700. Isso loja de rua e 700 numa loja de shopping. shopping. 600, 700, 700 mil. É, com um payback médio de 18 a 36 meses e regiões específicas. Hoje a gente está sendo muito mais criterioso, onde a gente vai abrir loja para consolidar a mesma marca, ter um suporte de ponta para o franqueado e ter franqueados saudáveis. Né? Porque no final das contas você está passando é, prosperidade para as pessoas. E se você não tem uma pessoa no mesmo propósito, não tem um propósito de vida para ser cumprido, não faz sentido ela ter a franquia, entendeu? Eu sempre tive uma dúvida com cadeias de fast food: é como é que você, vocês que estão ainda no, sei lá, acho que tá mais ou menos no meio do caminho de um. Uhum, de um, um grande. Né, né? De, um, de, um, de um Girafas, é... Como é que você mantém o mesmo gosto, o me a mesma qualidade, a mesma característica do produto em diversos lugares? Né? Porque você vai ter o frango, vai ser diferente, a farinha vai ser diferente, é, produz tudo no mesmo lugar e distribui, encarece, não encarece? Como é, que, como é que trabalha isso? Como a gente faz? A gente tem toda uma equipe de suporte para o franqueado, consultoria de campo que trabalha gestão e treinamentos que trabalham qualidade. Na parte de produto, a gente tem um produto que ele ele é uma mescla entre um industrial e um artesanal. Então, ele ele, é, ele ainda é manuseado dentro de loja, o tempero, o empanamento, para manter um produto sempre fresco. Os itens que fazem o frango no pote, ser o frango no pote, como tempero, farinhas e etc., a gente tem um centro de distribuição que faz essa distribuição nacional. A gente tem em Brasília, tem em São Paulo, está abrindo no Nordeste, é para facilitar essa logística por franqueado e o restante dos itens tipo frango a gente homologa local então a gente pega um, uma marca local de frango e homologa o franqueado para o custo não ficar tão exorbitante e aí, ele compra esse tempero da gente tempera na loja empana na loja com a nossa farinha e faz o produto seu frango no pote e aí, a gente só consegue essa padronização com toda essa equipe de campo trabalhando efetivamente com o um franqueado ali na ponta. Frango no Pote é o nome que seu pai deu, né? Eu imagino. É o nome que meu pai deu. Quando que saiu esse nome? Que não era no. no, no... Foi já começou na churrasqueira? Assim, já na churrasqueira começou com um o Frango no Pote. É o nome que. E ia, ia num pote mesmo? Antes ia num potezinho de paçoca, para você ter ideia. Sabe aquele potinho de paçoca de hum, plástico? Sei. Ia nele, meu pai adesivava, era uma galinha assim, tipo galinha pintadinha, <laughs> e era frango no pote. E ele falava, eu, eu, um dia desse eu falei, pai, a gente acertou muito nesse nome, porque você não precisa explicar nada. É, é diferente dos outros concorrentes internacionais ou até locais, que você precisa explicar o que, que é, e frango no pote você não precisa. Você sabe que pelo menos você vai comer um frango, velho. Então, desde o começo foi frango no, pro, frango no pote, é, a receita que foi evoluindo também, mas sempre teve esse nome para conquistar o Brasil. Aí. Qual é a ideia de expansão a partir de agora, Carlinhos? O, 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 chamei de Carlinhos. Sem problema. É, para ter é, regiões específicas, ah, não, queremos aumentar a nossa presença no Nordeste ou no Norte, uhum. ou no Sudeste ou no Sul, não sei ou o número de lojas ou faturamento ou é tudo junto. Hoje o nosso foco é consolidar cada vez mais os nossos franqueados, crescer eles como de franqueados para multifranqueados. E a região que a gente tem foco hoje é consolidar o Centro-Oeste, que a gente já é muito forte, e começar a conquistar cada vez mais Minas, que são os mercados que a gente é muito forte. A gente consolidando isso, a gente começa a partir para as outras regiões que a gente já tem loja, mas para fortificar isso. Nosso foco para esse ano é chegar em 100 lojas abertas. De 70 para 100. 100. A gente já tem as 10 em implantação, a gente quer chegar nessas outras 20 com os franqueados que a gente já tem, então eles abrirem novas unidades. E vocês que estão negociando financiamento, vocês ajudam a fazer um parque? A gente ajuda, a gente tem parcerias exclusivas com, com grandes bancos, com o setor de franquias e tudo mais. A gente tem muita relevância no Centro-Oeste. Eu também faço parte da comissão, comissão Next Generation da ABF, então. Então, gente tem que é a fomento, Associação Brasileira asso... de Franchise. Isso. Então a gente tem esse fomento e tem essa, essa robustez de marca para a gente trabalhar parcerias exclusivas para o franqueado. Então a gente faz condições exclusivas para essa, essas regiões de taxa, de financiamento e etc., para a gente ter lojas muito boas. Mas o franqueado não precisa ser understudy, não, né? Não, não precisa. Pode ser. Porque eu também não acredito que a idade seja um fator que... decisivo. Eu acho que vai muito da cabeça da pessoa. É claro que a gente tem critérios mínimos para o negócio acontecer. Mas se chegar uma pessoa lá de pô, 22 anos, eu não vou negar o, o cara pela idade. Como é a sua rotina de trabalho, cara? Se você, você trabalha o dia todo, todo dia? Porque é, é sempre assim, a resposta que eu recebo é sempre essa: é. trabalho o dia todo, todo dia e às vezes até mais, até à noite. <laughs> é, até estou tendo que me readaptar numa agenda diferente é, para me regrar e não ficar doente também, porque acho que se você trabalhar demais, você às vezes fica até doente. É... mas é, é sempre resolvendo o problema ou não, você não, gosta de tomar... eu gosto, eu gosto de fazer a gente faz reunião, faz brainstorming com a equipe, faz o um negócio acontecer porque às vezes existem demandas que a gente está remodelando a empresa para um novo modo, modo de gestão do frango no pote, a gente colocou diretores de grandes multinacionais de fast food, colocou alguns diretores e a gente está readaptando essas, essas rotinas é, e eu também tenho uma loja própria, então às vezes eu tenho que trabalhar um pouquinho a mais por causa das Na minhas lojas. Loja. É, minha esposa trabalha comigo é, nessas lojas, mas a gente está adaptando para isso, para trabalhar, mas eu gosto, eu gosto. Às vezes eu tenho um puxão de orelha dentro de casa para ah, sair do computador, para dar um foco aqui, né? E eu estou me adaptando nessa rotina, mas trabalho muito. Eu tento não, não focar tanto no trabalho no final de semana, para estar tá mais envolvido com a, minha, com a minha família, até porque tem uma filhinha nova, né? E você ficar distante, vai crescer distante. Bom, aí você está me dizendo que você contratou agora é, pessoas de grandes redes, certo? Sim. Já Executivos, é, como é que se diz? Com mais experiência, etc. É, de novo, né? vou te fazer a mesma pergunta de novo. É essa idade, essa diferença que eu imagino que são de faixas faixa etárias é, um pouco mais acima que a total. sua. Total, são diretores ali de 45 anos. Isso, isso interfere alguma coisa, você sentiu alguma coisa, demora para entrar, parar e... de ver você como um menino de 25 anos? Não que isso seja um problema, não é isso. E eu tô, talvez esteja falando aqui de uma, de uma posição. Não, total, de, de, eu, eu entendo de... o seu lado, é, Mas hoje eu aprendi a aprendi a lidar com isso. E você consegue ver nessas pessoas uma mentoria até não? Total. Eu, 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 eu sempre tento ler muito e assistir programas tipo já que é, é o sócio. Eu, eu, eu acho que é o sócio. É. Eu lembro o nome em inglês que é do Marcos Lemones e tudo mais. E eu lembro que uma vez eu, eu assisti um programa que o Marcos Lemones falou velho, o líder ideal não é o que sabe tudo, é o que se, que se cerca de pessoas que sabem tudo. Então eu tento fazer isso. Tentar trazer pessoas que me agreguem esse conhecimento e me tragam uma mentoria. É, e aí é, eu vejo que a cadeira de CEO é muito disso, de, um, de orquestrar ali para a empresa fluir. É, não tenho desafio com esses diretores, fluiu muito bem porque eu aprendi a, a, a lidar com o negócio. Aprendi a saber conversar com esse tipo de gente, aprendi a conversar com essa galera de uma idade mais alta que a minha, e a gente não tem mais esse desafio da idade lá dentro do frango. Que coisa legal, hein? O, o... Bom, pessoalmente, você falou que a ideia é o, o frango, né? isso é corporativamente, né? a ideia é o frango ir para todos os estados, eu estou entendendo. Isso. Você está você mirando agora na, no fortalecimento do, dos próprios franqueados que você já tem para dar mais solidez para a marca, é isso que eu estou entendendo também. Exato. Como, como negócio. É, muito bem. Foi para o Brasil, talvez vá para o exterior, etc. E tal. Quando é que para você tá Bom. Quando é que você. Porque eu imagino que agora você já ganha um, um dinheiro que, para 25 anos, deve ser um bom dinheiro para a maioria das pessoas. Tem um momento, dinheiro é um, é um assunto eu ou não é mais um assunto para você? Tenho... Dinheiro seu. Né? Óbvio que uhum. o dinheiro da empresa, né? o, o balanço de empresa é outra coisa. Mas dinheiro seu, você, Carlos, né? você tem alguma um, preocupação com dinheiro assim, no sentido de, ah, não, queria ganhar mais tanto dinheiro ou não você sempre quer mais. mais, mas não é o meu foco o dinheiro. É, eu sempre é, até às vezes parece meio clichê de ah não é o dinheiro é sempre é sempre tem dinheiro sempre claro. tem o dinheiro envolvido, mas o meu foco não é sempre não é tanto o dinheiro. Eu quero que a marca cresça, entendeu? É, Para mim é porque eu vivo muito frango. Às vezes as pessoas até estranham falam, velho você só fala de frango. Eu falo, é, é a minha vida, <laughs> entendeu? Eu cresci com o frango. O frango foi amadurecendo comigo, entendeu? É, meu foco é, eu acho que o, a gente chegar no faturamento de um bi, que eu acho que é um uhum. sonho, né? É, e quando a gente começar a dar essa pisadinha no internacional, acho que ali eu vou começar a pensar: será que a gente pensa na aposentadoria? Mas eu não sei, porque eu faço essa reflexão até com a minha esposa. Eu falo, às vezes eu tô muito ansioso ali no dia a dia. Ela faz, a gente senta para conversar e fala: amor, porra, isso tá acontecendo. Ela fala: amor, calma, a gente só tem 25 anos, né? Tem que lembrar. É, é, então é. a gente também tem tempo para errar. É, então vamos evoluir, vamos crescer e vamos fomentar o nosso negócio. É, então, às vezes, eu nem penso tanto de pô, onde eu quero chegar, porque eu acho que eu tenho tempo ainda. O seu entendeu? pai ainda é uma inspiração Total. no business, assim, no negócio. Total, uma inspiração, é orgulho. Amo trabalhar com meu pai, mesmo a gente tendo nosso arrancar rabos, é um cara que eu tenho certeza que ele tem muito orgulho de então, mim. Vocês brigam, ainda brigam com alguma ah, às frequência? Às vezes, às vezes sim, mas a gente também aprendeu até a brigar. <laughs> E eu não, eu não levo nada para casa. Eu tenho essa coisa dentro eu de mim que às pena, vezes as é. pessoas não entendem. Exemplo: a gente teve um, uma discussão aqui, é, eu já tive isso com outros sócios, um outro sócio que tem, fora meus pais. É, e hoje eu que faço o intermédio de todos os sócios. Então, se tem algum problema entre eles, eu sou tipo a coruja ali de ficar levando a cartinha. A gente teve uma discussão. No outro dia, eu vou chegar e vou te tratar da mesma forma. Às vezes a pessoa fala, nossa, o... é porque eu me chamo muito de Júnior. O Júnior é falso. Eu falo, não, velho, o pessoal não leva isso pro coração. Acho que a gente tem que resolver as coisas, tem que deixar tudo em panos quentes e tranquilo. Entendeu? E em casa, a mesma coisa, a gente tem uma discussão no trabalho, meu pai ele é uma pessoa muito emotiva, muito de emoção. E aí chega assim, aí fica todo estranho, eu falo, não, aí eu não deixo o jantar acabar por causa disso. A gente vai estar sempre feliz, todo mundo conversando, todo mundo tranquilo. Eu aprendi isso comigo, é, é meu, de ser bem político e ser tratar as coisas como tem que ser tratado no lugar onde tem que ser tratado. Então, eu deixo tudo no trabalho, que é trabalho e levo para casa o que é de casa. Hoje você está com 110 milhões de faturamento, né? Uhum. Ainda tem um, um caminho razoável para um milhão, um né? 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 Tem um, um ano que você acha que você chega nisso ou não pensou nisso ainda? ainda não pensei. Só no número. Mas a gente está focado. A gente está muito focado em, em crescer a marca com lojas, mas a gente, eu acredito que a gente chega numa marca ali de 400, 500 lojas, a gente chega nesse bilhão. E aí a gente começa a pisar fora do Brasil. O foco agora é: a gente tem que ser maior que os nossos concorrentes internacionais que estão no Brasil. E isso para a gente vai ser moleza. Por quê? O Frango por ser uma marca que tem essa ginga brasileira, tem esse, esse modelo de negócio mais enxuto. Sem deixar de ter faturamento robusto, a gente consegue ter uma onda de, inter... de interiorização muito forte, que é o que os concorrentes internacionais não conseguem. Porque às vezes abrem muito shopping, abrem muito lojas grandes em grandes capitais, e o frango consegue ir para o interior. E o Brasil é um Brasil do interior, né? Então a gente tem uma oportunidade de crescimento muito forte no interior, que dá para a gente barrar um concorrente internacional fácil, que foi o que o Girafas fez muito, muito bem. Júnior, eu, eu vou te falar que eu, eu, sou, eu morava em Brasília. Eu sou da época que o girafas não era nada, né? Que o girafas uhum. era o grande concorrente do Trucks. Sim, sim, o Trucks. É... O Trucks era bom, hein? Era ótimo. Eu achava, inclusive, que o Trucks é ia ficar uma grande marca, mas você vê como são as coisas, né? Não uhum. é, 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 é modelo de negócio é como você toca o negócio mesmo, né? Eu... Uhum. Bom, de qualquer maneira, parabéns para você, Júnior, Carlos. Carlos Júnior, do Frango no Pote. <laughs> Gente, muito obrigado por acompanhar aí o Salão Antagonista hoje com o Carlos Nepomuceno Júnior, o CEO, herdeiro, é, desenvolvedor da marca, cozinheiro né, é, e mais um monte de coisa, Forbes Under 30, do Frango no Pote. Essa marca começou em Brasília e hoje já está em 17 estados brasileiros, 110 milhões de faturamento e ainda tem aí... um. um Caminho pela frente para crescer ainda mais. Então, é esse tipo de história que a gente tem trazido aqui no Sala Antagonista. Se você está com a gente até agora, muitíssimo obrigado pela audiência, pela paciência e até a próxima.